Olha, já criou essa expectativa na a noite anterior até para dormir. Parece que a gente perde o sono imaginando como é que vai ser esse encontro, né, com os novos companheiros. Mas não tinha dúvida que ia ser muito bem recebido, né, encontrar um grupo tão bom que já tinha essas informações, né. E isso é maravilhoso você ser bem recebido, sentir bem no ambiente no primeiro dia, né, não somente do da parte da diretoria do staff, mas de toda a comissão, dos atletas. Então tenho certeza aí que vai ser o início de, de um trabalho árduo, mas de um ano de, de conquistas aí, um ano muito abençoado para todos nós. É o primeiro dia já, bem um treino bem intenso, né? Mas acredito que é, já é importante a gente começar dessa forma, né? essa, com essa boa corrida, depois já com o trabalho com bola. Então tenho certeza que desse trabalho onde que muita gente acaba ali o treino de uma forma bem é, bem cansado mas sabendo que daqui uns um dias a gente vai estar tá colhendo esses bons frutos.